escreve o que quiser. Michel tá mandando um abraço. Olha aí, ó. Aí. Friapocão tem que respeitar. Que beleza, hein, velho? Morde eles, arte. Gal, tá um burburinho, Gal. Só oh. Acredito no Rock Marques. Que beleza, hein, velho? É o Brasa, Brasília Store, tamo isso, junto. Cara? Quanto cartaz, hein, velho? É muito, Gal. É muito, ó. Esse é pra quanto sabe quando, né, Gal? Hoje tem clutch do Carcerato. Pergunta pra ele se ele quer que a gente se vingue de quem fez isso no cabelo dele. Não, aí não. Não. Não, aí. Aí foi o bigode, viu, Gal? Isso é coisa do bigode. Olha aí, velho. Olha aí. Ô, Gal, aí, bigode. Quem foi que fez o teu cabelo, Stage? Ah, cara, foi a Kari, né? Vagabundo, né? Gal, a Kari fez prometer todo mundo, ele falou que se a Fúria for campeã também, vai todo mundo fazer esse corte, ele deu o exemplo. Se for campeã, vai ser a Fúria inteira de Cabo de Cria. Todo mundo calmo. É o Brasil Store, A Fúria veio pra vencer. A Fúria veio pra vencer. A Fúria veio pra vencer. É o Brasil. Cansei. Que beleza, velho. Tá aí, hein? Que beleza, que beleza. Vai voltar aqui, hein? Olha aí, ó. Boca, o Falcão tá na área. Cadê? Vai, como é que é? Estranha! Cadê a leitura aqui, ó? Cadê? Muito brasileiro! E a Liquid? Essa Liquid! Tá aí, velho. Tá aí. Festa da torcida, Gal.